Neste domingo, a presidenta Dilma Rousseff inaugurou em Belo Horizonte o Centro de Operações, com câmeras espalhadas pela cidade para acompanhar tudo em tempo real. Na capital mineira, a presidenta Dilma aproveitou para conhecer a estação do sistema de ônibus rápido da capital, o BRT. As telas mostram imagens captadas por câmeras espalhadas pelos pontos mais movimentados da cidade de Belo Horizonte. 95 funcionários de diversos órgãos da prefeitura vão trabalhar aqui e fazer o acompanhamento em tempo real de vários serviços, como o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, Limpeza Urbana, Defesa Civil, Polícia Militar e do novo sistema de transporte em implementação em Belo Horizonte, o BRT, que opera com ônibus articulados e que circulam em faixas exclusivas. A presidenta Dilma conheceu o trabalho do Centro de Operações. Fiquei impressionada com o Centro de Operações e que hoje está sendo inaugurado. Tem uma central de controle de trânsito à altura do que é hoje e que será ainda mais amanhã, BH. Até o fim do ano, vai passar de 1.000 o número de câmeras de monitoramento espalhadas por toda a cidade de Belo Horizonte. O investimento para a criação do centro foi de R$ 30.600.000, 30 milhões de financiamento do governo federal. A integração vai fazer com que a resposta de um incidente ou um evento que ocorra na cidade, que envolva mais de um ator, mais de um prestador de serviço, aqui imediatamente o gerente da sala já vai dizer qual é a ação e o que cada órgão tem que fazer naquele momento. Então isso é um ganho de produtividade imediato para a cidade, para o cidadão na cidade que vai ter sua necessidade atendida com mais eficiência e eficácia. A presidenta Dilma também visitou a estação do BRT de Belo Horizonte, chamado de MUVE. O sistema de ônibus rápido também faz parte do PAC e recebeu mais de 380 milhões em financiamento federal por meio do Programa de Infraestrutura de Transporte Coletivo Urbano, o ProTransporte. O que nós queremos garantir é que as pessoas, no dia a dia, na ida para o trabalho, na ida para a escola, para o lazer, tenham a opção de um transporte rápido, seguro e eficiente. Durante esta cerimônia, o Ministério da Saúde entregou 19 ambulâncias que vão reforçar o atendimento do SAMU em Minas Gerais. Também foram anunciados investimentos de mais de 6 milhões de reais para ações de combate às drogas e mais de 67 milhões para redes de urgência e emergência no estado.